hipocrisia. Sem as guerras, não teríamos celulares. Mas agora, os russos não podem utilizá-los no front. Calma, será que isso é verdade mesmo? Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. A Rússia punirá soldados que usarem o celular durante a guerra com a Ucrânia. Segundo o Departamento de Defesa de Putin, a medida visa evitar que os dispositivos sejam utilizados para monitorar o posicionamento de tropas. A informação foi divulgada pelo TASS, Agência Nacional de Notícias do país. Um projeto de lei elaborado pelo Comitê de Defesa Federal diz que os celulares conectados à internet podem ajudar a identificar tropas russas, dando sua localização para forças fora do país. Se os soldados forem pegos usando seus celulares, poderão pegar até 10 anos de prisão. Segundo a CNN, tanto ucranianos quanto russos se aproveitam dos dados de GPS para identificar os alvos. Extraindo informações a partir de metadados, fotos e mensagens, eles conseguem coordenar ataques precisos contra as tropas em terra. Isso mostra como a guerra utiliza-se da informação para auxiliar as estratégias militares. Porém, muitos dirão que tanto o GPS quanto o celular foram criados devido às guerras, que se não fossem os conflitos, nada disso seria possível. Essa é mais uma daquelas afirmações que já vem instaladas de fábrica em muitos professores de história já formados. É a ideia de que a guerra é um motor para o progresso humano, uma das justificativas mais absurdas que os defensores do Estado adoram repetir. Segundo essa visão deturpada, as guerras são responsáveis por avanços tecnológicos e sociais, que de outra forma não teriam acontecido. Uma das ideias preconizadas por esses ditos letrados de história do mundo é a do celular. Esses professores adoram repetir na sala de aula que a morte forçada de milhões de pessoas, lutando uma guerra inútil, causada pelos próprios políticos, trouxe um grande benefício tecnológico e industrial, no qual devemos nos curvar e calar nossas bocas, pois sem esse momento obscuro, quem faria o celular? Ou no caso, os primeiros aparelhos de comunicação à distância, os telefones, que obviamente já estavam sendo desenvolvidos décadas antes de qualquer político pensar em briguinhas. Essa tecnologia veria duas das maiores guerras que a humanidade já vivenciou, além da Guerra Fria. Mas ignoraremos esse fato. De fato, guerras impulsionam certas inovações, mas a que custo? Milhões de vidas perdidas, cidades destruídas, economias arrasadas. Tudo isso para que algumas poucas invenções possam emergir dos escombros. Se você acha que esse é um preço justo a se pagar, talvez precise reavaliar sua ética e, principalmente, sua moral. A verdade é que a maioria das inovações que surgem durante os períodos de guerra poderia muito bem ter sido desenvolvida em tempos de paz, e muito antes se não fossem os impostos e monopólios forçados pelo governo. Este que sempre tenta se colocar na frente de todos os problemas para ter uma desculpa para nos parasitar. Pelo contrário, em uma sociedade livre e em paz, a cooperação e a competição saudável entre indivíduos e empresas são mais do que suficientes para promover o progresso da tecnologia, e celulares hoje possivelmente seriam muito mais avançados do que são. Analisemos o exemplo clássico do GPS, que muitos apontam como uma invenção surgida diretamente do esforço de guerra. É verdade que o GPS foi inicialmente desenvolvido pelo Departamento de Defesa dos Estados Unidos. No entanto, sua verdadeira utilidade e inovação só foram percebidas e amplamente aplicadas em tempos de paz, quando empresas privadas e indivíduos começaram a explorar suas potencialidades. Imagine seus recursos e o talento utilizados para desenvolver o GPS durante a guerra fossem aplicados em projetos civis desde o início. Certamente, teríamos visto avanços ainda mais significativos em um ritmo muito mais rápido. Os defensores das guerras também costumam esquecer convenientemente que muitos dos avanços tecnológicos usados em conflitos armados são inicialmente financiados pelo próprio Estado, com o dinheiro dos impostos. Ou seja, a inovação que surge da guerra é na verdade um subproduto da coerção estatal. Além disso, a guerra não é apenas uma questão de inovação tecnológica. O impacto psicológico e social das guerras é devastador. Sociedades traumatizadas, gerações inteiras crescem sob a sombra do conflito e o tecido social é irremediavelmente danificado. A guerra destrói famílias, comunidades e culturas. Esses danos não podem ser contabilizados em termos de progresso ou avanço. A guerra deixa cicatrizes profundas, que demoram décadas, se não séculos, para cicatrizar. Os alemães, durante a Segunda Guerra Mundial, criaram armas grandiosas e inúteis, como o canhão Gustav, a maior arma de guerra já criada, e o tanque Maus, que era tão pesado que mal conseguia trafegar pelos campos de batalha sem atolar com suas 188 toneladas.
e outros projetos ultra-ambiciosos e sem utilidade de políticos megalomaníacos, que felizmente nunca foram construídos, como o maior tanque de todos os tempos, o Rutland Cruiser P-1000, um tanque de 1.000 toneladas com canhões de navios couraçados. Isso que é ambição, criar um navio com rodas para atolar e afundar até o centro da Terra. Ou se você gosta de filmes da Marvel, o porta-aviões voador Lockheed CL-1201, o maior projeto de avião nunca construído, que se utilizaria até de combustível nuclear para mover seus 4 motores, carregando caças e podendo voar durante meses. Imagine se esses progressistas vissem que o maior terror dessas armas de guerra são drones e armas caseiras, como estamos vendo na guerra da Ucrânia. Ou mais recentemente, com a polícia do Rio de Janeiro preocupada com traficantes começando a usar drones com armas. E aí, valeu a pena o seu dinheiro ter sido doado forçadamente para pagar um blindado, o famoso caveirão? Antes das guerras, as marcas de carro e aviões estavam focadas em melhorar seus veículos, mas com o início dos conflitos, muitas foram destruídas. Outras, como a Bugatti, tiveram que esconder seus exemplares dos alemães, colocando carros em depósitos e paredes. Outras, como a Rolls-Royce, passaram a construir motores de avião para auxiliar os políticos a se divertirem. A guerra não apenas desviou recursos e talento, mas também forçou empresas a se adaptarem a demandas que não beneficiam diretamente os consumidores. Mesmo que fosse bom, vamos ver de um ponto de vista utilitário essa ideia de bem maior. Imagine um mundo onde as guerras realmente fossem necessárias para o progresso. Isso significaria que os políticos, ao decidirem iniciar conflitos, estariam fazendo um grande favor à humanidade. Que benfeitores! Eles destroem, saqueiam e matam, tudo em nome do progresso. É preciso um nível extraordinário de ingenuidade ou cinismo para acreditar nisso. A verdade é que o Estado não gera riqueza. Ele a redistribui à força, favorecendo frequentemente os amigos e aliados do governo. A violência estatal, disfarçada de resolução de conflitos, apenas serve para perpetuar o poder de quem está no comando, enquanto a população paga o preço em sangue e recursos. Lembremos também das guerras econômicas. Sanções, embargos e tarifas são formas de agressão econômica que podem ser tão devastadoras quanto os conflitos armados. Essas medidas muitas vezes justificadas como necessárias para a segurança nacional ou para punir governos estrangeiros, na verdade, prejudicam principalmente os cidadãos comuns. O impacto das sanções econômicas pode levar à fome, pobreza e desespero, criando um ciclo de miséria que é difícil de quebrar. Não há geração de riqueza e, mesmo que exista, parte dela foi parasitada e perdida. É preciso reconhecer que o verdadeiro progresso humano vem da liberdade de indivíduos para criar, inovar e cooperar. Não precisamos de guerras para avançar, precisamos de liberdade e paz. O mito de que a violência estatal é um motor para o progresso deve ser desmantelado o quanto antes, e a ideia de que o Estado é necessário para a inovação precisa ser confrontada com vigor. Aliás, já está sendo. Você apenas não percebeu. Além disso, em tempos de paz, os recursos desperdiçados em conflitos podem ser redirecionados para educação, saúde e infraestrutura. Em uma sociedade verdadeiramente livre, esses investimentos levariam a um crescimento exponencial em qualidade de vida e bem-estar geral. A criatividade humana é ilimitada quando não é reprimida pela violência e coerção. A próxima vez que alguém lhe disser que a guerra é necessária para o progresso, pergunte-se quem realmente se beneficia dessa narrativa. Darei um spoiler, não são as pessoas comuns e você não está incluído. Além disso, o Estado continua a justificar sua existência via guerras desnecessárias. Entre 2021 e 2023, o governo dos Estados Unidos conduziu operações de contra-terrorismo em 78 países. Isso inclui combate terrestre em pelo menos 9 países e ataques aéreos em pelo menos 4. Pergunte-se, será que é mesmo necessário gastar seu dinheiro para combater em 78 países? Isso sem mencionar as operações que não são contabilizadas, como as realizadas pela CIA e os programas de operações psicológicas em várias outras nações. As guerras não apenas drenam recursos financeiros, mas também têm um custo humano devastador. As taxas de suicídio entre militares ativos e veteranos das guerras pós 11 de setembro atingiram novos picos. Pelo menos 4 vezes mais militares e veteranos pereceram por suicídio do que em combate. Em 2021, mais de 30 mil suicídios foram registrados entre esses grupos, em comparação com pouco mais de 7 mil mortes em operações de guerra. Em última análise, as guerras têm sido acompanhadas por violações de direitos humanos e liberdades civis, tanto nos Estados Unidos quanto no exterior. São necessárias para manter o Estado e seus políticos no poder, despertando sentimentos de união e justificando o uso da força. Mas a verdadeira pergunta é,
Até quando vamos continuar aceitando suas justificativas falaciosas e permitindo que nossas vidas sejam controladas por aqueles que se beneficiam da guerra? A verdade é clara, a paz e a liberdade são os verdadeiros motores do progresso humano. Não precisamos de guerras para avançar, precisamos de um mundo onde indivíduos possam criar e cooperar livremente, sem a interferência de um Estado alimentado pela violência e coerção. Prepare seu drone, impressora 3D e bitcoins, pois na prática, essas são as maiores armas do século XXI para a defesa pessoal contra governos malignos e os melhores e mais rápidos generais a tomar decisão é você mesmo. Afinal, a única hierarquia e burocracia que vai te atrapalhar são suas próprias ideias. Obrigado pela audiência. Esse artigo foi escrito por The Dark Matter from Andromeda, revisado e narrado por Coreia com K. Este é um canal colaborativo. Um artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Basta se cadastrar no site visãolibertaria.com e enviar seus artigos por lá. Não deixe de se inscrever no canal e clicar no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima, fiquem com Deus e tchau, obrigado!